novo com vocês, então vocês puderam ver, entrei com vocês mais no início, também mudei um pouco né, no início de vídeo, porque está de férias! E como está de férias, hoje eles foram lá no shopping, eu e minha amiga Adriele. E aí galera, esse aqui quem fala é a Adriele. A gente foi lá no shopping e comprou algumas coisas de slime, vocês puderam ver, e hoje a gente vai fazer o desafio da slime invertida, isso mesmo. Ju, como é que é esse desafio? É assim, gente, tipo, eu e a Adriane, a gente tem dois ativadores, que é água normal com bicarbonato de sódio. Aí, tipo assim, vai ter o ativador, corante, hidratante, espuma de barbear e cola. Em vez de ter cola, espuma de barbear, hidratante, corante como e a gente faz ativador, normal. a gente vai fazer invertido. Mas agora a gente vai pegar um potinho aqui, né, pra gente começar a fazer slime. Mas, gente, eu vou deixar o seu like, se inscrever no canal e compartilhando para todos os amigos. Então, bora lá. Bora lá, galera. Então, vamos começar colocando a cola, né? Sim, isso aí. Então, vamos colocar. E não, é invertido, Júlia. E é verdade, né, gente? Eu tava quase esquecendo de colocar. Primeiro é o ativador. Primeiro é o ativador. Gente, eu não sei se eu boto muito ou pouco, mas eu vou botar tipo quantidades. Eu botei muito. Júlia, você botou muito pouco. Olha, depois não pode colocar de novo, hein, gente? É. Então eu vou botar tipo assim, gente, acho que vai dar certo. Também acho. Agora a gente vai pôr o corante. Eu escolhi rosa, gente. Eu escolhi vermelho, mas talvez o vermelho fique rosa, né? Eu escolhi. Não sei. Eu escolhi a favorita das Júlia, eu escolhi. É. Gente, mas eu não vou mexer agora. Não vamos mexer agora. Ai, me caguei já, né, gente? Já é. Eu não cheguei ainda. Eu me caguei. Cara, eu sou muito corante. Obrigada. Jesus. Tá, a gente não vai mexer agora, mas é opcional se você quiser mexer, né? É, opcional também, né? Agora a gente vai pôr o hidratante. E, gente, lembrando, o corante não é opcional. Se você quiser, você pode colocar. Se você não quiser, não coloca, né? Pode deixar branco. O hidratante também é opcional. E a espuma também é opcional. Tipo, tem como fazer sem espuma. Mas agora eu vou mostrar. Espuma caseira, tá, gente? É. Também Gente, como eu não tenho hidratante, eu vou pegar meu amaciante, porque o hidratante eu esqueci de eu pegar. vou colocar meu hidratante, como eu não tenho amaciante. Gente, não tem hidratante, eu esqueci de pegar. Gente, tá ficando meio roxo, meu, porque meu amaciante é azul. É, eu acabei de roxo. É. Tá, gente, agora vamos pôr a espuma. Acho bastante. Por assim. Eu não quero botar tanto, então. Por assim. E agora Agora é cola, graças a Deus, né? Porque sem cola não tem slime. É isso. Deixa eu botar muito. Deixa na cola. Deixa eu dar muito, gente. Deixa tá ótimo. Agora vamos mexer. Gente, eu tô dando ponto, mas eu preciso misturar. Olha, gente, então não vai botar de novo, acho. Não vai colocar de novo. Eu acho que a minha não vai dar o ponto. Acho que a minha vai. A minha não vai dar o ponto. Gente, a A minha minha vai. tá líquida, gente. Gente, eu vou mexer com a mão. É, gente, então pra mim não tem slime agora, né? Porque deu ruim, olha só, tá líquido. Nossa, vai muito. Tá bem? Gente, a minha não caguei, mano. Então... Faltava espuma. É, então pra mim não tem slime, né, gente? Hoje não foi o dia de slime. Mas olha, já fiz essa daqui no início. Gente, eu gostei da minha cor, então. É. Ah, não. E ficou rosa e vestido vermelho, mas tudo bem. É, ficou um pouco vermelho, né? Mas o meu fica vermelho. O meu não fica vermelho. Acho que é só corante que fica vermelho. Em gel, né? É, corante em gel também. Ai, gente, eu gostei da minha slime. Ela É, tá gostei da minha. tá bem estreita, né? Não gostei da minha, gente. Óbvio, também não tem como gostar. Olha só pra isso. Não, tipo, não deu ponto. A gente não deu conta aqui. Mas agora a gente vai começar a dar um ponto, né? Infelizmente. Mas agora, gente, Vai
pausar, né? Então, a Adriele ganhou o desafio, né, gente? A Adriele ganhou o desafio. Perdi o desafio, porque a minha não deu ponto. Mas agora eu vou começar a ativar aqui a minha. Ué, não podia usar depois? Mas eu vou começar a ativar aqui a minha não quer dar o ponto. Deseita na minha. Gente, eu adorei a academia. E, gente, acho que tem 5 vezes mais coisas que eu, olha a minha conclusão de cola. A minha outra cola acabou. Olha o meu em cima do meu. É um pouco difícil, né? Gente, acho que minha misturinha tá com problema, porque não é possível. Acho que minha misturinha coloquei água demais. É, gente, eu coloquei água demais na minha misturinha. Vem, não essa misturinha. Tá bom, usa a minha, porque eu não sou dessas aí que ficam sem hidratante, entendeu? Que eu não tenho amaciante, mas eu fico sem amaciante. E eu fico sem hidratante. Gente, não reparem no meu cabelo, que tá muito calor, então eu fiz um copo mesmo normal. Tá ótimo. Só que não é só assim. A gente vai arrumar aqui, né? Vai ativando. Olha, ele tá ativando já. Já vamos só pegar na mão. Como eu porque sou muito assim boa, dá. eu vou te... Ah, não. Quer botar uma mistura? Só um pouquinho. Tá diferente. Gente, isso aqui é emprestamento, entendeu? A gente empresta uma coisa pra uma, empresta uma coisa pra outra. E aí vai emprestando. E ó. Olha, gente, já tá dando. Nossa. Não repare, tá, gente? Esse som atrás, infelizmente, bem quando a gente vai gravar, né? Vem caminhando do pão. Do ovo, sei lá. Olha, gente. Tá esticando, pelo menos. Deu ponto super rápido. Verdade. Muito rápido. Acho que já misturou o problema de fazer outra mistura. Não vai ficar nada. Olha o que ele tá fazendo. Acho que o bolho não tá fazendo, não. Gente, mas agora, enfim. Essa foi o resultado da minha slime. Olha só. Vamos fazer o teste, né? Os testes. Clique, barulhinho. Vamos arrumar aqui primeiro. Vamos arrumar para o pessoal poder ver. Então a gente vai pausar o... Dá um pause. Peraí, rapidinho. Vou pausar aqui o vídeo rapidinho. Gente, voltei aqui, olha. Eu coloquei um pouco de pasta de dente na minha. Eu sei que é um pouco roubado isso, né? Mas vamos lá. Agora a gente vai pôr uma coisa que eu amo de paixão, que a gente vai me butter. Isso mesmo, a gente vai pôr massa de EVA. Eu também amo essa região. Olha, gente, eu amo slime butter. E pra quem não sabe pra que serve massa de EVA pra colocar na slime, é tipo pra deixar butter. E o que é butter, Ju? Tipo, butter. Aí você põe massinha, massa de EVA. A gente escolheu uma massa de EVA pra hoje, né? E não reparem na minha mão, gente. Olha pra minha mão. Tá um estrago. Não é um esquinho. Olha o barulhinho. Tá, mas agora vamos lá, acabou a enrolação, né? E olha as coisas melhores que eu tinha feito no início do vídeo. Tá, agora vamos pegar a massa de EVA. Tá ficando dura. Na realidade, acho que tá bom. Tá bom, tá, mas vamos lá. Adriane, abre aqui pra mim que eu tô com medo de estragar o pacotinho. É muito bonitinho. Gente, olha. Ele tá descartado. E, gente, olha, a gente vai pausar rapidinho, né? Fique de quando tem, então passa a gente rapidinho. Voltamos, gente. É porque passou gente. Passou gente, porque a gente mora em prédio. Eu não vou usar tudo, não. Deixa eu sentir a textura maravilhosa. Ai, gente, que delícia. Ela tá até meio molhada, tão calor, né? Ela tá meio molhadinha. Mas olha, gente, ó. A Júlia falou que eu usei muita cola, gente. Olha o tamanho da minha slime, olha o tamanho da dela. Tá Olha o bom? tamanho da slime da Júlia. Tá bom?
Meu Deus. Tá bom? Nossa, não. Mas Gente, agora eu deixei bastante GBA. por aqui. Bota aqui. Gente, olha só que delícia. Peraí, gente. Pessoal, olha que delícia. Olha aqui, ó. Aqui. Parece massa pua-pua, só que não é, tá, gente? Ah, e massa pua-pua também serve pra colocar na iPhone. Sim. Olha, tipo, já é o mais light, gostosa. sabe? Isso aqui é uma joia bem dura. Agora a gente vai pôr, né, a massa de veado. Como era, amiguinha? Bota sua massa de veado. Não, gente, eu vou botar a folha dentro, perfeito. Tá, gente, eu vou colocar, então vamos lá. Já misturei, já era. E eu percebi que a gente botou cor na dela. Ela fica meio rosinha, tipo, vermelho, sabe? Olha, misturando bastante. Gente, então, tirar a camisa bem pequena. Pequenina, assim, de Belém. Gente, nós estamos ficando muito bom, juro. Tá muito boa, a do jogo. Olha, Gente, gente, se eu botar assim, eu acho que não vai fazer tanto barulho. Acho que não faz tanto barulho. Ó, não faz muito barulho. Vocês conseguiram escutar? Se vocês conseguiram escutar, deixa o like. Deixa o like, gente. Se vocês não conseguiram escutar, já deixa o like, né? Se inscreve no canal. Ai, gente, deixa eu pôr o pacotinho. É. Pra massa de dentro. Essa foi dentro. Não, deixa eu ficar, gente. Tá, gente, agora vamos lá, né? Vamos fazer aqui. Olha, gente, ó, como só tá. Vamos mexer agora, né? É só um mexer importante. E a Júlia adora banha, né, Júlia? É, descobri um pouquinho de pasta. Só que ela ficou meio que durinha, mas não tem problema. Olha a minha mão, gente. Olha o estado da minha mão. Gente, olha. Quer que eu ventilador pra você? Não. Não mesmo, não queira mesmo. Porque olha o estado da minha mão. Tá bem cansado. A gente não virou mais nem desafio divertido. É verdade, a gente tá colocando tudo pra amolecer. Ó, mas olha, a gente tá fazendo clique, vamos ver. Tá bom. Mas ela tá muito boa, gente. Eu não- Olha o clique, gente. Peraí, eu vou chegar mais perto pra vocês Sério, ouvirem o clique. né? Olha o clique, ó. Jesus, eu botei muito atirador. Deixa o like, tá, gente? Deixa o like, né? Vamos deixar o like, né? Mas vamos lá. E Vamos já mexer bastante. Olha, tá esticando, né? Olha, esprosa. Olha, a gente tá bem clique. A minha não mudou nada. Não mudou nada mesmo. Era vamos deixar do jeito que tava mesmo, então é a mesma coisa. Mas, gente, acho que a gente vai encerrar o vídeo por aqui, né, gente? Vamos encerrar o vídeo por aqui. Mas eu amei muito gravar esse vídeo. E olha só como é que ela tá butter. Tá, mas agora, beijão.